Estas imagens aéreas dão uma dimensão da tragédia. Lava e cinzas destruíram tudo o que encontraram pela frente. No domingo, o vulcão de fogo de 3.763 metros de altitude registrou uma potente erupção que até o momento deixou 69 mortos, segundo dados do Instituto Nacional de Ciência Forense. Mais de 3 mil pessoas tiveram de sair de casa. As equipes de resgate ainda buscam desaparecidos. As autoridades guatemaltecas admitiram, porém, que pela natureza da erupção, que arrasou vários povoados próximos com uma avalanche de lava, será quase impossível encontrar sobreviventes. O presidente do país, Jimmy Morales, reforçou que as tarefas de busca e resgate vão continuar o tempo que for necessário. A primeira erupção do vulcão de fogo este ano foi em janeiro.